Implacável, eu sou o professor Samuel Marques de Direito Constitucional aqui da Implacável Concursos e estamos iniciando agora mais uma aula gratuita neste canal, no canal do melhor curso preparatório para guardas municipais do país. E a gente vai tratar aqui sobre o concurso da GCM Porto Belo, mas eu logo aviso: todos vocês que estudam para guardas municipais são bem-vindos para esta aula, já que o conteúdo aqui previsto é comum para todos os concursos de guardas municipais, tá bom? E aí, como eu disse para vocês, esta é uma aula gratuita. E a forma em que a implacável concursos utiliza para medir o seu interesse sobre essas aulas gratuitas, sabe qual é? É a quantidade de likes, é a quantidade de compartilhamentos, é a quantidade de comentários abaixo. Nós precisamos do maior engajamento possível para a manutenção de aulas gratuitas como essa no canal. Por isso, eu quero pedir a você que está nos assistindo agora, deixe já de pronto o seu like, compartilhe com seus amigos, Comentem aí embaixo o que é que você acha dessas aulas gratuitas da Implacável. É muito importante, mas é muito importante mesmo o seu engajamento, pois assim garantiremos mais e mais aulas gratuitas como essa. A Implacável o Concurso, ela se esforça, mas ela precisa do seu esforço e perceber que seu esforço está valendo a pena, né? E para isso ela tem que perceber se você está engajando ou não nessas aulas gratuitas, tá bom? E além do mais. Caso você queira estudar para o concurso da GCM Porto Belo e queira se inteirar, ah, eu quero saber quando é que o edital vai sair, eu quero saber como é que está o andamento processual desse edital, eu quero saber dicas para o estudo de concurso público, eu quero ofertas para ser aluno da Implacável Concursos, eu faço um convite para você. Na descrição desse vídeo, você vai encontrar ali a forma de você ingressar no grupo do WhatsApp da Implacável Concursos para o concurso da GCM Porto Belo. Acesse esse grupo, faz parte, pois de fato vai lhe ajudar. Você vai saber de informações importantes, informações privilegiadas que a Implacável Concursos busca sempre, e também vai ter acesso às ofertas, a oportunidade muito grande de se tornar aluno Implacável Concursos. É quase uma certeza de aprovação, né? já que nós somos o melhor curso preparatório para guardas municipais do país e os nossos índices de aprovação são absurdamente altos. Próximo de Porto Belo, nós temos a cidade de Itapema. E que tivemos no ano de 2022 o concurso para GCM mas nós fizemos o um sucesso, maior curso e maior número de aprovações nesse concurso. Enfim, vem para cá que a gente vai repetir essa história ainda melhor, tá bom? Então, vem fazer parte da Implacável Concursos, pois nós estamos montando um curso completo para GCM Porto Belo, perfeito, e esta aula aqui vai servir de uma degustação para esse curso, tá bom? Aí você pode assistir essa aula gratuita, assim como todas as outras no canal da Implacável Concursos, mas mais uma vez, deixa seu like, beleza? Vamos lá para o nosso material sem perder mais tempo, como eu disse para vocês. Meu nome é Samuel Marques e aqui eu quero deixar à sua disposição meu Instagram, arroba Samuel Marques. Pois caso você tenha alguma dúvida sobre o nosso conteúdo, ou caso você queira acompanhar outros eventos gratuitos aqui no canal da Implacável Concursos que participarei, você pode buscar essas informações lá no meu Instagram, tá bom? Beleza? Bom, pessoal, Vamos seguir em frente e as nossas questões elas envolverão assuntos relacionados aos direitos e garantias fundamentais. Isso é o que foi cobrado no último concurso da Guarda Municipal, da Guarda da GCM Porto Belo, né? Guarda Civil Municipal de Porto Belo. Só para você entender: o último edital trouxe um tópico de direito constitucional que dizia direitos humanos e direitos e garantias fundamentais. Para quem não sabe, direitos humanos e direitos e garantias fundamentais guardam uma relação muito próxima. Eu vou até mostrar para você. E a gente vai responder todas as questões envolvendo esses assuntos, tá bom? Vem aqui comigo para nossa primeira questão, por favor. Olha lá. Ó. Os direitos fundamentais são indiscriminados e, portanto, aversos ao sectarismo, à segregação e hierarquização entre indivíduos. Essa descrição baseia-se na característica dos direitos fundamentais denominada. É o seguinte, Antes de a gente efetivamente responder essa questão, eu quero extrair o máximo de conhecimento dela, tá bom? Nosso interesse aqui ao resolver questões é extrair o máximo. Eu não estou pouco me lixando para quantidade. Eu quero é qualidade e é assim que você tem que fazer na análise das suas questões. Não importa resolver 300 questões sem qualidade, o que importa para a gente é resolver 10 questões com muita qualidade, extraindo o máximo de conhecimento possível, tá bom? E é isso que vamos fazer aqui. Vamos extrair o máximo de conhecimento possível de cada questão e por isso vem aqui comigo, primeiramente, para a gente entender o que são os direitos fundamentais. Professor, eu já ouvi falar, mas eu não sei o dizer o que é direito fundamental. Eu vou explicar para você. Direitos fundamentais, para quem não sabe corresponde ao título 2 da nossa Constituição Federal, que está presente do artigo 5 ao artigo 17, tá bom? Você vai entender que o intervalo do artigo 5 ao artigo 17 da Constituição diz respeito aos direitos fundamentais. E eles são chamados de direitos fundamentais por um motivo. Qual é o motivo que faz com que sejam denominados como direitos fundamentais? É o fato de serem direitos, direitos cuja finalidade, cuja finalidade, finalidade, finalidade é a efetivação. Deixa eu ajeitar isso aqui. É a efetivação. Efetivação da dignidade da pessoa humana. Então falou em direitos fundamentais, nós estamos diante de direitos cuja finalidade é a efetivação da dignidade da pessoa humana é essa a perspectiva que você deve entender para cá beleza falou em direitos fundamentais você deve lembrar de dignidade da pessoa humana professor por que que eu devo lembrar dela bom é porque a dignidade da pessoa humana ela corresponde a nós um valor um valor que é utilizado na interpretação dos direitos fundamentais e aí vale até a pena afirmar tá você por exemplo eu também nós não temos direito à dignidade da pessoa humana. Como assim, professor? A gente não tem direito à dignidade da pessoa humana? É porque é o seguinte, pessoal: dignidade da pessoa humana não é direito. Dignidade da pessoa humana, na verdade, corresponde a um princípio. E aí eu quero colocar essa informação para você, tá bom? Ó, falou em dignidade da pessoa humana, a gente vai entender que ela não é um direito, ela é um princípio. E o que é um princípio? O princípio é um valor. É um valor que está por detrás dos direitos. Então, por exemplo, quando a gente fala do direito à vida, a gente sabe que o direito à vida corresponde ao direito de nascer, ao direito de continuar vivo. Mas não é só isso, não. É o direito de nascer e de continuar vivo, mas com dignidade. Por que eu interpreto que é com dignidade? Porque a interpretação realizada deve ser de acordo com o princípio da dignidade da pessoa humana. Então, dignidade da pessoa humana é um princípio que está por detrás dos direitos fundamentais, perfeito? Ninguém tem direito à dignidade da pessoa humana. O que a gente tem é o princípio. Esse é um ponto fundamental para todos nós. Além disso, eu quero trazer uma outra compreensão para vocês: esse é o conceito de direitos fundamentais. Mas sabe quem é que tem exatamente o mesmo conceito? Os chamados direitos humanos. Já ouviram falar em direitos humanos? que inclusive foram citados no tópico indicado no edital de direito constitucional da, no último concurso da GCM Porto Belo lá falava direitos humanos e direitos fundamentais o que é que tem a ver os direitos humanos com os direitos fundamentais tudo para quem não sabe pessoal direitos fundamentais correspondem a uma espécie de direitos humanos eles são sabe o que direitos humanos direitos humanos dentro do texto da constituição é essa a compreensão que você deve ter sobre os direitos fundamentais. Sempre que a gente falar sobre direitos fundamentais, a gente está diante de direitos humanos dentro do texto da Constituição. No sentido de que a nossa Constituição Federal, quando trata dos direitos fundamentais, na verdade ela está tratando de direitos humanos, já que os direitos fundamentais são uma espécie de direitos humanos. Como assim? Você pode entender que todo direito fundamental é direito humano, mas nem todo direito humano será fundamental, porque a relação aqui é de gênero e de espécie. Direitos humanos são um gênero, um gênero de direitos cuja finalidade é a garantia da dignidade da pessoa humana. Já os direitos fundamentais correspondem a uma espécie desse gênero, que são direitos cuja finalidade é a efetivação da dignidade da pessoa humana. A visão é a mesma. Por isso a importância e por isso o indicativo lá no seu conteúdo de direito constitucional do último concurso, afirmando direitos humanos e direitos fundamentais, porque os dois são a mesma coisa, na mesma perspectiva. Tudo bem? Se você não sabia disso, esse é um ponto interessante. E interessante para nós aqui é visualizarmos o seguinte: os direitos humanos, os direitos fundamentais, eles garantem a noção de dignidade da pessoa humana, que você já sabe que é um princípio. Mas eu pergunto: quem é que tem direito ao princípio à dignidade da pessoa humana? Na verdade, quem é que é titular do princípio da dignidade da pessoa humana? Você vai dizer: todo mundo, não é professor? Todo mundo merece um tratamento digno. E é exatamente aí que a gente vai encontrar a compreensão para cá. Os direitos fundamentais, eles por natureza, assim como os direitos humanos são por natureza, são universais. Já ouviram essa expressão? Universais no sentido de que eles se aplicam a todos. Todo mundo é titular de direitos fundamentais, na mesma perspectiva que todo mundo é titular de direitos humanos. É essa a perspectiva, a visão que nós devemos ter sobre os direitos fundamentais. E por isso. Quando aqui afirma, pessoal, sobre qual é a característica, né? quando pergunta qual é a característica que denomina a condição de que os direitos fundamentais são indiscriminados, que são aversos ao sectarismo, né? sectorização, ou segregação, ou hierarquização entre os indivíduos, está tratando o quê? A noção de que todo mundo é igual. A característica a ser associada na primeira questão é a característica indicada no item B, a universalidade. Não seria a historicidade, nem a limitabilidade, nem a concorrência. E essas são outras características. Aquela que garante a noção de que os direitos fundamentais são iguais para todos é o da universalidade, porque ser universal significa ser aplicado a todos. Basta você lembrar, tem o um famoso controle remoto universal, né? O controle remoto universal ele mexe em qualquer aparelho. Beleza. Esse controle remoto universal é universal porque ele se aplica. Todos na mesma perspectiva, que os direitos fundamentais também são, assim como os direitos humanos, já que você entendeu que direitos fundamentais e direitos humanos são a mesma coisa, a diferença é que direitos humanos é um gênero e os direitos fundamentais, uma espécie. Essa é a visão que nós devemos ter. Primeira questão, item B de bola é o gabarito a ser associado. Passo com vocês já para a nossa segunda questão. Aqui estão informações importantes sobre os direitos fundamentais. E olha lá a nossa segunda questão. A respeito da garantia constitucional da inviolabilidade do domicílio, assinale a alternativa correta. Coloquei essa questão, pessoal, porque, de fato, é o assunto mais cobrado em provas de concurso público de direito constitucional. Eu não estou falando só para a guarda municipal, eu também não estou falando só do artigo 5 da Constituição, não. Eu estou falando de todo o direito constitucional em qualquer prova de concurso público, esse é o assunto mais cobrado. É tanto que se me perguntar ah, qual é o assunto que tem maior probabilidade de ser cobrado na sua prova, é isso daqui. É o chamado, a chamado direito à inviolabilidade domiciliar. Inviolabilidade domiciliar que nós encontramos no artigo 5 o inciso 11 da nossa Constituição. E eu já quero tratar sobre ela, tá bom? Inviolabilidade domiciliar presente no artigo 5 inciso 11 da nossa Constituição. Inviolabilidade domiciliar, presente no artigo 5 inciso 11 da nossa Constituição. O que é que diz o artigo 5º, inciso 11, tá? Fala assim, pessoal, lá expressamente: a casa é asilo inviolável do indivíduo, ninguém nela podendo penetrar sem consentimento do morador. Salvo em caso de flagrante delito ou desastre, ou para prestar socorro, ou durante o dia por determinação judicial. Mais uma vez, a casa é asilo inviolável do indivíduo, ninguém nela podendo penetrar sem consentimento do morador. Salvo em caso de flagrante delito ou desastre, ou para prestar socorro, ou durante o dia por determinação judicial. Quando diz, pessoal, até o salvo, que a casa é asilo inviolável do indivíduo, quer dizer o quê? Que ela não pode ser violada. Sem o consentimento do morador. Então só pode ingressar na casa com o consentimento do morador. Essa é a regra, essa é a inviolabilidade domiciliar. Portanto, você já visualizou que essa é a visão de regra. Mas analisa um pouco mais. Lá atrás, um salvo. Todo salvo para nós corresponde a quem? A uma exceção. E aí eu quero indicar para vocês que o salvo é correspondente a algumas exceções. São quatro exceções indicadas no texto da Constituição. Qual é a primeira delas? O flagrante delito. Segunda, o desastre. Terceira, a prestação de socorro. E a quarta, a determinação judicial, que aqui coloco para você. Então, olha, é possível ingressar em domicílio alheio por meio do flagrante delito? Sim, mesmo sem o um consentimento do morador. Isso é possível, tá bom? Só pra gente ter uma noção: daqui a pouquinho você será guarda municipal. Aí você está lá passando pelas ruas de Porto Belo e de repente você ouve gritos de uma mulher que está sendo espancada pelo seu marido dentro de sua residência. Você vai tocar na campainha e perguntar se pode entrar, é? Claro que não, você vai tacar o pezão na porta, entrar naquela casa e prender o indivíduo em flagrante delito, aquele que está o agressor. Nesse caso, você está diante de uma situação autorizativa, que é o flagrante delito. É possível ingressar no domicílio alheio sem consentimento do morador no, por meio de flagrante delito. Tudo bem. Além dessa exceção, também existe outra que é a condição de desastre. Desastre, para quem não sabe, é todo aquele evento causado pelo ser humano ou pela natureza que gera um risco generalizado. O indivíduo está em sua casa, a casa começa a pegar fogo. Para ele fugir daquela situação, ele tem que pular na casa do vizinho. Nesse caso, ele estaria cometendo o crime de violação de domicílio? Claro que não, pessoal. Nesse caso, nós temos uma situação autorizativa. Além do desastre, nós também temos uma terceira situação que é a de prestar socorro. Prestar socorro se aplica à condição em que o estado de necessidade ele pode até prevalecer ali, sobre a inviolabilidade domiciliar. Imagine que o indivíduo está passando mal, liga para uma ambulância. A ambulância chega com os paramédicos, e ao chegar na, na casa do indivíduo, o indivíduo está lá, se encontra desmaiado na sala de sua casa. Os paramédicos, eles podem ou não ingressar sem consentimento do morador nesse caso? Pode, né? Eu acredito que se perguntar para o, paramédico, para, o, para o morador ele vai permitir. Mas pode, por quê? Porque nesse caso nós estamos diante de uma situação de prestar socorro. E por último, e talvez mais importante, porque mais cobrado em prova é, nós vamos falar aqui, o pessoal sabe sobre o quê? Sobre a determinação judicial. E aí eu quero logo entender com você. O que é uma determinação judicial? é uma ordem feita por um juiz. Devemos lembrar que determinação judicial, obviamente, é feita por juiz. Delegado de polícia não faz determinação judicial. Promotor de justiça não faz determinação judicial. Somente quem a faz é juiz. Judicial vem de juiz, tá bom? Beleza. E a perspectiva que nós devemos entender que é uma situação autorizativa. Então, se há um mandado de busca e apreensão domiciliar ou então um mandado de prisão em que o indivíduo se encontra em domicílio, é possível ingressar em domicílio alheio sem o consentimento do morador? É. Porém, existe uma peculiaridade para cá. Quando a Constituição Federal fala sobre determinação judicial, lá diz que deve ser a determinação judicial durante o dia. Durante o dia. E aí eu pergunto para você, o que é que significa isso, pessoal? Quer dizer, então... Que não é possível cumprir a qualquer momento essa determinação judicial. Se for durante a noite, poderia ingressar no domicílio alheio para cumprir a determinação judicial? Não, por determinação judicial não. Mas eu pergunto mais. Repara, disse a Constituição que para determinação judicial tem que ser durante o dia. E para os demais casos, que não especificou, flagrante delito, desastre, prestação de socorro? Nesses casos, durante o dia ou durante a noite, hein, pessoal? Olha, nesses casos, tanto faz, até porque, se você observar, a Constituição não especificou, e o fator disso é porque flagrante delito, desastre, prestação de socorro são situações imprevisíveis. Desculpa, é exatamente isso, imprevisíveis. Não dá pra gente entender quando é que vai acontecer isso, não dá pra gente saber. Por isso, nessa situação, nós estamos diante de uma condição que pode ser cumprida tanto durante o dia como durante a noite a violação do domicílio por essas três situações, tanto durante o dia como durante a noite. Mas no caso de determinação judicial, somente durante o dia. Só que eu quero entender um pouco mais. Você deve estar se perguntando aí: "Mas professor, e o que é esse tal de durante o dia?". Bom, isso pouco é cobrado em prova, tá? Embora todo mundo tenha essa dúvida. Eu vou explicar para vocês. Durante o dia, pessoal, é uma compreensão de acordo com o entendimento do Supremo Tribunal Federal, tá? Nenhuma lei no país, e eu vou logo avisando para vocês que nenhuma lei no país regulamenta sobre o que é dia para a determinação constitucional, até porque a Constituição não trouxe a possibilidade de a lei regulamentar isso. Isso aqui não é uma norma de eficácia plena, de eficácia limitada, nem norma de eficácia contida. Isso aqui é uma norma de eficácia plena. Do jeito que está escrito, deve ser cumprido. Mas agora, quem é que vai definir o que é durante o dia? É o Supremo Tribunal Federal. Tudo bem? E para o Supremo Tribunal Federal existem dois raciocínios: um teórico e outro prático. Qual é o raciocínio teórico? Para o Supremo Tribunal Federal, considera-se como durante o dia o momento do nascer do sol até seu poente. A gente chama isso da teoria da aurora ao crepúsculo. Beleza, nascer do sol aurora crepúsculo poente. Só que eu pergunto, essa teoria ela tem uma efetividade prática? Não, ela é um pouco complicada. Sabe por que ela é complicada? Porque se você observar nas diversas regiões do nosso país, o horário de, da aurora e o horário do crepúsculo eles vão variar. E existe uma elasticidade maior em algumas regiões e menor em outras. Por exemplo, quando eu observo para o estado do Ceará, que fica próximo ao Trópico de Capricórnio, na região nordeste, a gente visualiza que o horário de que escurece, o horário do crepúsculo, ele vai ser ali de 17:40 até no máximo 18:20. No ano inteiro tem essa elasticidade. Mas quando a gente observa aqui para a área de Porto Belo, Santa Catarina, você percebe que há uma elasticidade maior. Tem época do ano que 18 horas escurece, tem época que 18:30, tem essa época que 19 horas, às vezes chega até perto das 20 horas. Nessa situação existe ou não existe uma mudança climática Permanente, existente e de maior elasticidade do nosso país? Existe. Já imaginou? Você é autoridade, quando for ingressar no domicílio alheio mediante ordem judicial, você teria que tirar uma foto lá do céu para dizer como é que o céu estava, se estava claro ou se estava escuro? Bom, pessoal, isso não é muito produtivo, isso é contraprodutivo. E aí, o que foi que o Supremo Tribunal Federal passou a visualizar em alguns julgados, tá? E inclusive determinar. Ele passou a entender que durante o dia. Seria um horário específico. Esse horário específico que vai ser relacionado às 6 da manhã, às 6 da noite. De 6 às 18 horas. E quem define isso é o Supremo Tribunal Federal. O STF tem a noção da aurora ao crepúsculo. Até colocar aqui para você: ó, a aurora ao crepúsculo, que é do nascer do sol até o seu poente, não é isso? Ó, crepúsculo. Crepúsculo, beleza? E também tem a noção aqui relacionada às 6 às 18 horas. Nesse caso, pessoal, a gente vai visualizar, deixa eu ajeitar isso aqui. Nesse caso, a gente vai visualizar um raciocínio teórico e outro raciocínio que é prático, tá bom? Crepúsculo, esse é o raciocínio teórico, e o raciocínio prático é o de 6 às 18 horas, de acordo com o que dispõe o Supremo Tribunal Federal, beleza? Bom, mas só para a gente visualizar. Existe um raciocínio que tem muito confundido os alunos na prova de concurso público e na hora de estudar. Professor, eu li uma lei chamada por Lei de Abuso de Autoridade. E lá diz que o ingresso em domicílio alheio após as 21 horas até às 5 horas do dia subsequente corresponde ali a crime de violação de do... Desculpa, corresponde ao crime de abuso de autoridade. Neste caso, está ou não a Lei de Abuso de Autoridade definido? Que durante o dia seria de 5 às 21 horas. Não está, pessoal. Para direito constitucional, não está. E aí eu quero tirar essa ideia da sua cabeça, caso você tenha entendido assim. Muitas vezes as pessoas elas vão divulgando essas informações pelos grupos de WhatsApp, sem medida, e acaba se tornando aí, uma verdade para muitos, mas na verdade está falso, pessoal. O raciocínio sobre a lei de abuso de autoridade é restrito para a lei de abuso de autoridade no estudo do direito penal. Aqui no direito constitucional, a gente deve observar que os fins não é a tipificação de um delito. Os fins são fins constitucionais. E para o Supremo Tribunal Federal, é de 6 às 18 horas, numa condição prática. Não é de 5 às 21 horas, tá bom? Eu sei que muitas vezes você recebeu essa informação, talvez, mas fique sabendo. Essa informação, ela pode ter sido passada de forma equivocada. Talvez o professor que tenha falado ou a pessoa que tenha falado isso, ela tenha falado para fins de abuso de autoridade, para fins de inviolabilidade domiciliar, mantém-se o raciocínio do Supremo Tribunal Federal. Tudo bem? É isso que você deve observar. Basta você perceber como é que estão os mandados de prisão, busca e apreensão ou prisão em que gera ali a violação de domicílios pedidos pelo Supremo Tribunal Federal, em que determina-se nesse horário específico. Basta você verificar também o que tem sido cobrado pelas provas de concurso público em direito constitucional. Tudo bem? Então não vá pegar um raciocínio do direito penal e trazer para cá, pois aqui ainda se mantém o raciocínio de 6 às 18 horas, como que é durante o dia. Beleza? Aqui estão raciocínios importantes sobre a inviolabilidade domiciliar e eu volto para a nossa questão para a gente correr para o abraço e acertar ela. Bora lá, ó. Item A. Em caso de desastre durante a noite, o morador tem o direito de se opor à invasão do seu domicílio. Pessoal, se há desastre, nós temos ou não a situação autorizativa de ingresso em domicílio alheio, hein? Temos. Precisa do consentimento do morador? Precisa não. Ah, mas foi durante a noite, mas o desastre pode ser tanto durante o dia durante a noite. Então o morador não tem esse direito de se opor. Tá, falso item A. Beleza? Olha lá o item B. A invasão do domicílio poderá ocorrer durante a noite, desde que precedida de autorização judicial. Aí eu pergunto: se for durante a noite, pode ser por determinação judicial? Pode não. Tem que ser durante o dia. Falso item B. Item C. Sem determinação judicial, ninguém pode penetrar na casa sem o consentimento do morador. O que está falso? Por que está falso, professor? Pessoal, flagrante delito, desastre, prestação de socorro, são situações que têm determinação judicial? Claro que não. A pessoa, quando prende em flagrante delito o outro, não tem determinação judicial. Assim como desastre, assim como prestação de socorro. Então, falso o item ali, porque de fato, pessoal, ele não pode ser considerado para nós. Existem situações autorizativas, ainda que sem determinação judicial. E o nosso item D, que deve ser o gabarito, diz assim: ó: a Constituição Federal traz a prisão em flagrante como hipótese de exceção à inviolabilidade domiciliar. De fato, está aqui o flagrante delito. Esse é o item que nós devemos considerar como o gabarito da segunda questão. Questão interessante. Que trata do assunto, como eu disse para vocês, mais cobrado em provas de concurso público de direito constitucional. O raciocínio sobre a inviolabilidade domiciliar é obrigatório para você. E você tem que conhecer esses pontos que estão indicados aqui, tá bom? Na nossa lousa. E aí eu quero até trazer mais informação para você. Não sei se você conhece, mas a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal nos traz algumas informações adicionais. Professor, como assim jurisprudência? Jurisprudência, pessoal, para quem não sabe, corresponde a todo aquele entendimento de um tribunal sobre o um assunto do direito. Aqui, no caso, eu estou diante de uma jurisprudência do Supremo Tribunal Federal sobre o um assunto do direito constitucional. O que é que acontece? Quando eu leio, quando você lê o artigo 511, você encontra a expressão. A casa é asilo inviolável do indivíduo, ninguém nela podendo penetrar sem consentimento do morador, salvo em caso de flagrante delito ou desastre para prestar socorro ou durante o dia por determinação judicial. Ponto. Beleza. Eu li, eu entendi do jeito que está escrito ali. Só que eu pergunto: o que vale no final das contas? É a forma que eu interpreto? É a forma que você interpreta? Ou é a forma do tribunal, que é o guardião da Constituição, interpreta? Olha, eu acho que é do tribunal. E que tribunal é esse? É o Supremo Tribunal Federal. Daí é que vem a importância do que nós chamamos por jurisprudência. Jurisprudência, pessoal, é todo o entendimento de um tribunal sobre um assunto do direito. Aqui, no caso, eu estou diante de uma jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, em que ele tem um entendimento específico sobre esse assunto, que é da inviolabilidade domiciliar. E sabe o que é que ele traz na sua jurisprudência? Ele traz, pessoal, algumas localidades que são consideradas como formas, formas equiparadas paradas a domicílio equiparadas a domicílio deixa eu ajeitar isso aqui que está ficando apertado demais e você não está entendendo direito, né? Equiparadas a domicílio são localidades que para fins constitucionais tal e até destaco para você logo esse ponto. Se é jurisprudência do Supremo Tribunal Federal é porque tem fins constitucionais. São algumas localidades que, para fins constitucionais, são entendidas como domicílio e por isso somente, somente podem ser violados em caso de flagrante de delito, desastre, prestação de socorro ou determinação judicial durante o dia. Beleza, na mesma compreensão, que formas são essas? Por exemplo, é um ponto interessante: quando eu falo de um quarto de hotel ou de uma hospedaria ou de uma pensão, seja o que for, o quarto de hotel ou assemelhados. Eles são ou não são, pessoal, locais entendidos como invioláveis também, como para fins constitucionais? Sim. Por quê? Porque no quarto de hotel você pode muito bem residir, você pode muito bem exercer sua intimidade ali. Tem muita gente que, quando passa para concurso público, acaba saindo da sua cidade, vai para uma outra cidade. E aí, nos primeiros meses, ali, como ainda está se adaptando e até mesmo buscando um lugar né, ideal para morar, essas pessoas ficam morando em pensão, ficam morando em quartos de hotel. Nessa situação, aquele quarto de hotel é ou não é inviolável para fins constitucionais como a casa é? É, sem problema nenhum. Quarto de hotel é entendido como tal. Além de um quarto de hotel, também se entende como forma equiparada a domicílio, sabe o quê? Escritórios profissionais, escritórios e ou consultórios. Até coloca aqui para você. ó. Então o consultório de um médico, o escritório de um advogado, de um contador, consultório de um dentista. São ou não são formas equiparadas a domicílio também? São. Esses locais também não podem ser violados, salvo com consentimento do proprietário, do responsável, ou nas situações previstas na nossa Constituição, como flagrante delito, desastre, prestação de socorro e determinação judicial. Ah, professor, mas eu não moro no escritório. Porém, no escritório você passa a maior parte do seu dia. E por essa razão existe uma condição de maior intimidade com aquela localidade. E a visão do Supremo é estender para os locais em que a pessoa exerceria intimidade como se exerceria em casa. Ah, meu escritório é a minha segunda casa. Beleza, tá aí o raciocínio. Não é assim que a gente chama? Então olha que interessante. Também é inviolável como fim, para fins constitucionais, como o um domicílio fosse. E agora eu chego no ponto mais polêmico. Também se considera inviolável sabe o quê? Trailers já ouviram falar? Hoje em dia a gente chama de motorhome, né? Beleza, e artes também são considerados como invioláveis, assim como também sabe o que? A boleia do caminhão. Professor, me explique isso aí. Eu não estou entendendo por que, que esses locais são invioláveis, não. Só para você entender, pessoal: um trailer, um motorhome, né? Como costuma ser chamado na atualidade, na né, expressão Nutella de trailer, agora é motorhome. Beleza, essa localidade, esse, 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 esse bem móvel. Quando ele parado fora da via pública, o indivíduo ele reside ou não dentro dele? Reside. Tem gente que mora em trailers, tem gente que mora em motorhomes, não é isso? Agora, quando está parado fora da via pública, ele está usando como casa? Não é assim que funciona? Beleza. Nesta condição, ele é ou não é inviolável? É. Somente pode penetrar com o consentimento do morador. Ou então, em caso de flagrante delito, desastre ou prestação, de prestação de socorro ou determinação judicial durante o dia. Esses são os pontos que a gente deve entender. Mas óbvio, quando utilizado fora da via pública com a intenção de utilizá-lo como casa. Obviamente que se eu estou lá dirigindo meu motorhome na estrada e a Polícia Rodoviária Federal me para, e se ela disser, olha, vou fazer uma busca e apreensão de armas, eu tenho ou não tenho que autorizar? Tenho. Por que, que eu tenho que autorizar? Porque nesse caso eu não estou utilizando como casa, eu estou utilizando como meio de transporte. É a mesma perspectiva que a gente faz para o iate. Se você for ali no mole, lá da, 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 de Balneário Camboriú, você vai encontrar um grande estacionamento, né, uma marina, um grande estacionamento de vários iates. Tem gente que mora naqueles iates. A pergunta é, enquanto o iate estiver parado fora da, via, fora da área de navegação, parado ali na marina, atracado, e ele utilizado como casa, ele é ou não é considerado como casa para fins constitucionais? É sim. Nessa situação ele seria inviolável, só podendo penetrar com o consentimento do morador ali, ou nos casos de flagrante delito, desastre, para estação de socorro, determinação judicial durante o dia. A mesma ideia, e talvez essa seja mais comum no Brasil inteiro, que é a da boleia do caminhão. Boleia do caminhão, para quem não sabe, é aquela cabine traseira em que muitas vezes o caminhoneiro ele para ali em postos né, durante a madrugada, durante a noite e dorme nesta boleia. Simplesmente é o local em que ele utiliza para dormir, já que suas viagens são bem extensas, não é isso? E como também não tem condição de ficar pagando o hotel, ele dorme dentro da boleia do caminhão. Nessa situação, nós estamos ou não diante de um local que é também considerado para fins constitucionais como inviolável? Sim, a gente vai compreender dessa maneira. Só que eu quero entender, pessoal, o seguinte... Eles todos se encaixam a noção de inviolabilidade domiciliar. Mas repara no detalhe que eu trouxe para vocês, tá? Isso é para fins constitucionais. Por que que eu especifico isso aqui? Porque você deve entender que lá no direito penal talvez o raciocínio mude. Porque lá no direito penal, principalmente quando eu falo de uma lei chamada de estatuto de desarmamento, nós temos um raciocínio diferente. Sabe o que é que acontece se encontrar uma arma de fogo, uma munição, um acessório de uso permitido ou de uso restrito que não seja permitido ali para o indivíduo que esteja de forma irregular dentro da boleia de um caminhão? Nós temos ali um crime de porte ilegal de armas de fogo. Como assim, professor? Porte? Para quem não sabe, existem dois crimes previstos no código no estatuto de armamento que são interessantes: o crime de posse ilegal de armas de fogo e o crime de porte. O que é a posse é quando você mantém em sua residência ou adjacências ou até mesmo em estabelecimento comercial, desde que você seja o representante legal ou então o proprietário daquele, tá? Quando você mantém um armamento lá. Nesse caso, você está cometendo um crime de posse. Agora, quando você mantém consigo ali essa arma de fogo, se você pega a arma de fogo e vai até a calçada, você está cometendo que crime? O crime de porte. E lá no Código Penal, lá no raciocínio do direito penal, existe a previsão, pessoal, de que arma de fogo dentro de boleia do caminhão, mesmo que este parado e fora da via pública, configura no crime de porte. Ou seja, está o direito penal entendendo que a boleia de caminhão não é casa, nessa perspectiva. Embora o direito constitucional entenda. Isso existe, professor? Existe. São raciocínios díspares de acordo com o fim a ser utilizado. Para fins de estatuto de desarmamento, entende-se como casa? Não. Mas olha que interessante, como o direito penal é meio louco, né? Lá no direito penal, lá no código penal, existe um crime de violação de domicílio. Se ingressa na boleia do caminhão, quando o caminhão está parado fora da via pública, sem o consentimento do morador ou sem flagrante delito ou desastre, ou prestação de socorro ou determinação judicial durante o dia, se houvesse ingresso, esse ingresso, ele é legal ou é ilegal? É ilegal e estaria o agente incorrendo ali no crime de violação de domicílio. Olha que loucura. O direito penal em duas normas distintas, um código penal quanto ao crime de violação de domicílio, entende a boleia do caminhão como casa, já o estatuto de desarmamento não entende a boleia do caminhão como casa. Olha a loucura. E é por isso que eu especifico para vocês que os raciocínios do direito penal, eles não devem ser estabelecidos para cá, para o direito constitucional, pois aqui tem fins constitucionais, e aí eu reforço com vocês a noção, aquele horário, horário estabelecido no estatuto, na, desculpa, na lei de abuso de autoridade, não deve ser considerado para definição de durante o dia para fins constitucionais, quanto à noção de inviolabilidade domiciliar. Tudo bem? Porque os raciocínios do direito penal são distintos do raciocínio do direito constitucional. Você deu para entender aí como é que funciona, não é? Beleza, com isso, pessoal, o gabarito da nossa segunda questão é o item D. E eu passo com você agora para nossa terceira questão. Olha lá, ó. no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro realizou-se passeata em apoio aos ministros do Supremo Tribunal, pelo resultado de determinado julgamento de extrema relevância. Esse ato tem por base o direito fundamental de pessoal, um direito de passeata em que pessoas estão apoiando, estão exercendo a sua liberdade de manifestação de forma coletiva. Qual é o direito protegido para cá? Olha, não é o direito ao coletivismo, tá? Isso nem existe lá na Constituição, nem cooperativismo, nem é o de associação. Nesse caso, de fato, nós temos o direito de reunião. E o direito de reunião, para quem não sabe, é um direito presente no artigo 5º, inciso 16, que permite o exercício coletivo da liberdade de manifestação do pensamento. A visão que você deve ter qual é? Todo mundo tem direito à liberdade de manifestação do pensamento. E aí, quando se exercida de forma coletiva, nós temos o chamado direito de reunião aquelas manifestações que acontecem, pessoal, elas correspondem ao tal do direito de reunião. Ah, pessoas se, se juntaram em uma praça para exercer uma manifestação. Ali é o direito de reunião sendo exercido. Bom, esse direito de reunião ele é importante, é o ponto que responde à questão aí indicada. Mas como é que se exerce o direito de reunião? Esse é um ponto mais relevante ainda. A nossa constituição ela traz alguns requisitos para o seu exercício. E aí eu gostaria de lembrar com vocês primeiramente do texto constitucional, onde lá no inciso 16 diz: todos podem reunir-se pacificamente, sem armas, em locais abertos ao público, independentemente de autorização, desde que não frustrem outra reunião anteriormente convocada para o mesmo local, sendo apenas exigido o prévio aviso à autoridade competente. Olha que pontos interessantes. Bom, então vamos aqui observar quais são os pontos que devemos lembrar para o direito de reunião. Primeiro ponto importante que diz a Constituição é que o direito de reunião ele deve ser exercido de forma pacífica, ele é pacífico, sem armas. Então não pode haver manifestação violenta e nem os manifestantes podem estar portando armas de fogo. E aí vai um detalhe interessantíssimo, tá? Quando fala sem armas é até mesmo para você que terá um direito ao porte legal de armas de fogo. Sabia disso? Não sei se vocês ouviram falar. Mas no ano de 2017, uma manifestação de policiais civis no estado do Ceará foi decretada como ilegal, irregular e inconstitucional. Eles estavam manifestando por melhorias nas suas condições remuneratórias. Tem problema para isso? Tem não. O policial civil pode manifestar, não é? Só que a questão era a seguinte: muitos policiais civis se juntaram lá no aterro da Praia de Iracema, em Fortaleza, e eles estavam manifestando e estavam portando armas de fogo. Aí você pensa assim: "Professor, é óbvio". Policial civil tem direito ao armamento e ele tem que andar com o armamento dele, até porque para sua própria proteção. Já ouviu falar de escritor andando sem lápis, né? Enfim, é a mesma coisa que policial sem arma, é assim que as pessoas entendem. Só que olha que interessante, pessoal. Neste caso, o Supremo Tribunal Federal ainda entendeu como irregular. Mesmo que todos os policiais civis, tá? Nenhum deles sacou a arma, todos eles estavam com a arma lá velada, aqui guardadinha na sua cintura. Nessa situação ainda foi definido como irregular, porque para o exercício do direito de reunião a imposição constitucional está sem armas. Por isso é um ponto relevante para ser adotado, tá bom? Sem armas, mesmo que o manifestante tenha porte legal de arma de fogo. O Supremo Tribunal Federal diz que somente é possível armamento de fogo em direito de reunião quando o indivíduo for autoridade de segurança e estiver no exercício de sua função. Você guarda municipal muito vai agir assim. Você pode estar armado como o guarda municipal pode agora se estiver manifestando, já não pode beleza. Outro ponto interessante é que para o direito de reunião ele tem que ser exercido em locais abertos ao público que corresponde a todo aquele local em que o público em geral pode ter acesso sem a necessidade de respeito a requisito prévio. Tem que ser em locais abertos ao público. além de locais abertos ao público aí vem um terceiro ponto importantíssimo: é que o direito de reunião independe independe de autorização. O que é que isso significa? Significa que você não precisa da autorização do poder público para o exercício do direito de reunião. Você faz sem precisar do consentimento da administração pública. Você simplesmente exerce o direito de reunião. Porém, tem que se respeitar mais dois requisitos. Vamos seguindo aqui em frente, tá bom? Já deixei esse em vermelho porque esse é um destaque importante. Mas eu sigo em frente. Além disso, o direito de reunião não pode frustrar. Não pode frustrar. Você sabe o que, é que significa a expressão frustrar? Frustrar significa atrapalhar. Reunião. Reunião. Anteriormente convocada para o mesmo local. Anteriormente. Convocada. Convocada para mesmo local. Essa é outra exigência constitucional. Então não pode frustrar a reunião anteriormente convocada para o mesmo local. No sentido de que uma manifestação não pode atrapalhar outra que tenha sido convocada para aquele local. Mas professor, como é que eu vou saber qual é a manifestação, a reunião que foi previamente convocada para aquele local? É aí que vem o último requisito. Segundo a Constituição Federal, sendo apenas exigido o prévio aviso à autoridade competente. Então necessita desse prévio aviso. E para quem não sabe, o prévio aviso tem uma justificativa dentre outras, tá bom? Essa justificativa é porque o prévio aviso, ele vai definir qual foi a reunião anteriormente convocada para o mesmo local. Então, por exemplo, se formos exercer o direito de reunião ali em frente à Avan de Porto Belo, a gente pode exercer. Claro que não na van, porque lá não é um local aberto ao público, mas ali no meio da rua a gente pode. Beleza. Aí o que é que acontece, pessoal? No exercício do direito de reunião, eu tenho que avisar. Eu não preciso da autorização do poder público, mas eu preciso avisar. Avisar para quê? Para que as autoridades elas fiquem cientes disso e também para que. Convoque-se, por exemplo, a Guarda Municipal para estar de prontidão ali caso haja alguma violência. Convoque-se ali serviço de atendimento médico, já que vai ter uma aglomeração. Então, o aviso prévio aqui, o prévio aviso, ele serve exatamente para a definição da reunião anteriormente convocada para o mesmo local e para dar ciência a todas as autoridades competentes para tal. Beleza? Esse ponto a gente deve entender. E mais importante ainda agora é visualizar os dois pontos em vermelho que coloquei para vocês. Independe de autorização e precisa de prévio aviso. O que acontece muitas vezes é que o examinador, pessoal, lá na sua prova, ele vai falar sobre essa disposição e ele vai tentar lhe confundir. Vai dizer que o direito de reunião é pacífico sem armas em locais abertos ao público, independentemente de prévio aviso. Não podendo frustrar a reunião anteriormente convocada para o mesmo local, sendo apenas exigido a autorização da autoridade competente. Ponto. Certo ou errado? Errado. Você não precisa da autorização. Você precisa somente do prévio aviso. Mas, professor, qual é a diferença entre avisar e pedir autorização? É simples. Quando eu aviso, eu estou diante de uma afirmativa. Uma afirmação, eu digo, olha, eu vou exercer direito de reunião sexta-feira lá. Beleza? Estou avisando. Se a autoridade me disser não, eu não deixo. O que é que eu respondo para ela? Eu digo, olha, eu não estou pedindo tua autorização. Eu só estou te avisando, otário. Estou falando, não vou falar essa parte não, estou brincando. enfim, só estou te avisando. É o ponto que a gente deve lembrar. Avisar é diferente de pedir autorização. Mas professor, e quem é a autoridade competente que deve receber esse aviso? Fica a dica para você. Qualquer autoridade pública. Sabia que pode ser você, guarda municipal no meio da rua? Daqui a pouquinho. A pessoa pode chegar e dizer: Olha, sexta-feira eu vou exercer manifestação lá no local tal. Você recebe esse aviso. O que é que você vai ter o dever de fazer agora? Você vai ter o dever de avisar, né, de comunicar esse aviso para todas as autoridades e órgãos competentes para a contenção de uma manifestação caso ela fuja ali dos limites. Beleza? Você avisa para as autoridades de trânsito para fazer os devidos desvios no trânsito, porque vai atrapalhar. Você avisa para as autoridades médicas, avisa para as autoridades de segurança pública e assim vai. Então, o aviso é necessário. Esse aviso não precisa ser formal, pode até ser oral, embora por uma questão de segurança jurídica, o interessante é que você faça de forma formal, né? Mas tudo bem, aqui estão os pontos sobre o direito de reunião. Esse direito de reunião é muito cobrado em prova e principalmente para você que será guarda municipal. Um dos pontos de atuação sua será em direitos de reunião. Você vai atuar ali para prevenir determinadas violências e manifestações. Vocês vão conter ali violências, tá bom? É nessa perspectiva, então, que o direito de reunião é fundamental para a sua prova. E com essa ideia, o gabarito da nossa terceira questão foi o item A. E eu passo com vocês agora para a nossa quarta questão. Olha lá, ó. um advogado é procurado por um cliente que objetiva a retificação de dados cadastrais junto à Justiça Eleitoral. Sendo que o cliente não prefere fazê-lo por processo sigiloso judicial administrativo. Nesse caso, qual é a medida mais adequada para garantir os direitos clientes, desse cliente? Olha pessoal, nós estamos diante aqui de quatro pontos que envolvem o que nós chamamos por remédios constitucionais. Já ouviram essa expressão? Remédio constitucional? O que é um remédio constitucional? Remédio constitucional é uma garantia. Cuja finalidade é a efetivação de direitos. Quero até mesmo revisar com vocês esse ponto, tá? Ó, remédios constitucionais, para quem não conhece. Remédios constitucionais. Remédios constitucionais. Eles têm previsão no artigo 5 da nossa Constituição Federal. Presentes no artigo 5 da nossa Constituição Federal. E o papel dos remédios constitucionais qual é? É que eles são garantias. São garantias que visam efetivar direitos. São garantias que visam efetivar direitos. A visão que você vai ter é que cada remédio constitucional tem por finalidade a efetivação de um direito específico. Olha, o nome é até sugestivo para nós, pessoal. Basta você observar. Você tem seus direitos, eles devem ser respeitados, devem ser ali exercidos. Mas o que é que acontece a partir do momento em que algum daqueles seus direitos é ferido? Você deve utilizar algo para restabelecê-lo. Se ele foi debilitado, você aplica um remédio, aqui no caso um remédio constitucional. Vale até a pena você fazer essa ideia sugestiva de acordo com a compreensão dos remédios produtos farmacológicos. Sabemos que remédios produtos farmacêuticos, eles são utilizados para quê? Para suprir determinada debilidade que a gente tem, né? Então, se eu estou debilitado de saúde, eu utilizo de um remédio para restaurar a minha saúde. A mesma ideia é que você vai entender para os direitos. Imagine que o seu direito ele foi ferido, ele está mal da saúde. E aí você quer restaurá-lo, quer efetivar a saúde dele. quer que você aplica? Um remédio. Aqui no caso, um remédio constitucional. E eu digo para vocês que nós temos na nossa Constituição sete remédios constitucionais, tá? Tem esse aqui, que é o HC, chamado também por habeas corpus. Tem um outro remédio constitucional, chamado por habeas data, que é o HD. Tem também o MS, que é o mandado de segurança. Tem o MI, que é o mandado de junção. Temos também a AP, que é a ação popular. Além desses cinco, nós temos outros dois que são o direito de petição e o direito de certidão. Direito de petição e o direito de... Certidão. Aqui nós temos todos os remédios constitucionais que nós encontramos dentro do artigo 5º da Constituição Federal. Beleza? Só que eu quero definir algo importante para você. Esses remédios constitucionais existentes, eles têm diferentes naturezas. A ideia que você vai visualizar é a seguinte: esses cinco primeiros remédios constitucionais, habeas corpus, habeas data, mandado de segurança, mandado de junção e ação popular. Eles são o que nós chamamos por remédios da via judicial. Vou colocar essa informação para você, ó. Eles são remédios constitucionais da via judicial. O que é que significa ser da via judicial? Significa dizer que ele se desenvolve mediante um processo judicial. Quando você pede a liberdade de locomoção de um indivíduo por meio de um habeas corpus, ou acesso à informação pessoal mediante um habeas data, ou a proteção de um direito líquido de certo não parado por habeas corpus ou por habeas data, por meio do mandato de segurança, ou a questionamento de falta de norma regulamentadora por meio do mandato de junção, ou até mesmo a anulação de ato lesivo ao patrimônio público, à moralidade administrativa, ao meio ambiente e patrimônio histórico e cultural, como é a ação popular. Você faz isso sempre a quem? A um juiz, pois eles são remédios da via judicial. Eles se desenvolvem mediante um processo judicial, beleza? Já quando eu trato sobre o direito de petição e o direito de certidão, nós estamos diante de dois remédios constitucionais que não são da via judicial. Eles são da via administrativa. Por que, que eles são da via administrativa? Porque o seu interesse não é de exercício judicial, e sim mediante um processo administrativo. É o que você deve visualizar para cá. Tudo bem? Então, olha, de fato, existem esses sete remédios constitucionais, cada um deles com uma finalidade específica. E aí eu volto para a nossa questão para a gente entender. Qual é o remédio constitucional que visa a retificação de dados quando não se prefira fazê-lo? Por meio de processo sigiloso judicial ou administrativo. Qual é o remédio constitucional que visa conhecer, retificar e ampliar informações pessoais, pessoal? Olha, é o habeas data. O remédio constitucional não é o mandado de segurança, não é o habeas corpus, nem é o mandado de junção. É o habeas data. E a fundamentação para isso está lá no artigo 5, inciso 72 da nossa Constituição. Então, lá no artigo 5, inciso 72. Nós encontramos o famoso habeas data, que é o remédio constitucional aplicável para cá. Beleza? Item B de bola é o gabarito da nossa quarta questão. Habeas data, um dos remédios constitucionais da via judicial, não é? Da via judicial. E é, ó qual a medida? Medida judicial, porque está aqui o habeas data. Beleza? Passo com vocês para a nossa próxima questão. Olha lá sobre outro remédio constitucional. A ação popular. Assim como o voto, a iniciativa popular, o plebiscito e o referendo, configura-se como um instru relevante instrumento de democracia direta e de participação política. A respeito da ação popular, assinale a alternativa correta. Pessoal, vamos por partes, tá bom? A ação popular, como nós visualizamos, é mais um dos remédios constitucionais. Tem ela, a previsão, aqui né, no artigo 5 e em específico no inciso 73. Deixa eu falar um pouquinho sobre ela. A ação popular é um remédio constitucional, presente no artigo 5º, inciso 73 da nossa Constituição. Artigo 5º, inciso 73. Lá diz assim na Constituição Federal sobre a ação popular. Qualquer cidadão é parte legítima para a proporção popular que vise anular o ato lesivo a patrimônio público, a moralidade administrativa, a meio ambiente e patrimônio histórico e cultural, ficando o autor, salvo comprovada má fé, isento de custas judiciais e ônus da sucumbência. Mais uma vez, qualquer cidadão é parte legítima para a proporção popular que vise anular o ato lesivo ao patrimônio público ou de entidade que o Estado participe a moralidade administrativa ao meio ambiente e ao patrimônio histórico e cultural, ficando o autor, salvo comprovada má-fé, isento de custas judiciais e ônus da sucumbência. Então, olha que interessante, a ação popular é remédio constitucional cuja finalidade é a anulação, é anular, anular atos lesivos. Esse é o papel da ação popular, mas anular ato lesivo a quê? Ato lesivo ao patrimônio público, patrimônio público. Além de ato lesivo ao patrimônio público, também ato lesivo à moralidade administrativa. Além disso, ato lesivo ao meio ambiente, meio ambiente. E além disso, ato lesivo ao patrimônio histórico e cultural. Essa é a finalidade da ação popular. Então, se você ouvir falar de algum ato lesivo a algum desses patrimônios, público, moralidade administrativa, meio ambiente ou patrimônio histórico e cultural, a ação popular serve exatamente para anular tal ato. Tudo bem. Só que o mais interessante e muitas vezes o mais cobrado em prova é quanto à condição, pessoal, de legitimidade ativa da ação popular. Professor, não entendi, foi nada. O que é que significa essa expressão? Vou explicar. Legitimidade, pessoal, para quem não sabe, são as partes. No caso, todo o processo judicial, né, que no caso de remédios constitucionais, eles são compostos de partes. Partes são legitimidades. No caso, a ativa é a parte autora, é aquela que inicia com a ação, tá bom? A gente vai entender por legitimidade ativa o autor. E a pergunta é: quem pode ser autor da ação popular? É qualquer pessoa? É não. Segundo a Constituição Federal, para ser autor da ação popular, você tem que ser Cidadão. Mas, professor, cidadão não é qualquer pessoa, não? É, não, pessoal. Cidadão, para quem não sabe, é somente aquele indivíduo que está no exercício dos direitos políticos. Para simplificar, nós entenderemos como cidadão todo aquele indivíduo que pode pelo menos votar. É o que nós vamos entender para cá, ó. Aquele indivíduo que pode pelo menos votar, ele é considerado como. Cidadão, beleza? A partir de que momento você passa a ter a capacidade de votar? A partir do momento que você tira um documento chamado de título de eleitor. Não é a consideração de que você é cidadão a partir do registro civil de nascimento, não, tá bom, pessoal? Você pode até se tornar brasileiro, mas não cidadão, porque o cidadão é a partir da retirada do título de eleitor. E cidadão no Brasil é esse indivíduo, não é qualquer pessoa, tudo bem? Beleza. Outra informação importante é entender que a ação popular é um remédio constitucional gratuito. Sabia disso? Quando você impetra com a ação popular, você não precisa pagar custas judiciais ou ônus da sucumbência. É gratuito. Porém, você deve tomar cuidado com um ponto: porque a Constituição Federal diz que é gratuita, salvo comprovada má fé. Quer dizer, então, que se você propõe uma ação popular. Objetivando ali algo mediante uma fé, nessa situação você deverá pagar custas processuais. Tudo bem? Aqui uma boa revisão sobre ação popular e agora eu quero responder a questão com você. Olha lá o item A. Pode ser proposta por qualquer brasileiro nato ou naturalizado. Pessoal, quem é que pode propor ação popular, hein? O cidadão. Qualquer brasileiro é cidadão? Não, tá fora. Tá fora isso aqui. Ah, o brasileiro nato, naturalizado, eles não são cidadãos. Para ser cidadão tem que estar no exercício dos direitos políticos. Basta você observar. Uma criança de 8 anos de idade, ela pode ser considerada cidadã? Não. Mas ela pode ser considerada brasileira? Pode. O que você tem que entender é que todo cidadão é brasileiro. Mas nem todo brasileiro é cidadão. Esse é o detalhe. E aqui tornou falso porque está dizendo que pode ser proposta por qualquer, cidad... qualquer brasileiro? Pode não. Olha o item B. Esse remédio constitucional tem por escopo: escopo é a finalidade, anular ato lesivo ao patrimônio público, à moralidade administrativa, ao meio ambiente e ao patrimônio histórico e cultural. Perfeito, correto. Esse já é o gabarito da nossa questão, de acordo com o que a gente visualizou no artigo 573, eis a finalidade. Mas continua. Item C. O autor da ação popular é isento de custas judiciais, salvo se a ação for julgada improcedente. Aí, meu irmão, está falso salvo se for comprovada má-fé, como a gente já entendeu, fora esse item C. Olha o item D, a propositura da ação popular como forma de ma dar maior efetividade ao direito de petição e ao acesso à justiça, tal qual o caso excepcional das ações propostas perante os Juizados Especiais Civis, pode ocorrer sem a presença do advogado, o que está falso, tá, pessoal? Pois, olha, quando eu observo os remédios condicionais, o único que não precisa de advogado e da via judicial... É o habeas corpus, tá bom? Este não precisa de advogado. Já o restante da via judicial, habeas data, mandado de segurança, mandado de junção, ação popular, eles precisam de advogado, beleza? Só o habeas corpus da via judicial é que não precisa. Com isso, então, a gente percebe que o item D também está falso. E com isso, chegamos à nossa quinta e última questão proposta para essa revisão, que eu considerei bastante efetiva. Se você gostou dessa aula, eu quero que você deixe seu comentário aqui embaixo. Professor, eu gostei dessa aula. Professor, traz mais questões desse assunto. Professor, melhora esse ponto. Coloque seu feedback aqui embaixo, tá bom? Eu quero que você faça isso. Se você chegou até aqui. Deixa seu comentário aí embaixo. E se você ainda não deixou seu like, tá vacilando hein? Deixa seu like aí, pois é muito importante a sua participação para que a implacável concursos garanta mais e mais aulas gratuitas como esta aqui no canal, tá bom? E antes de a gente encerrar, eu quero deixar mais uma vez para vocês o meu Instagram @profsonelmax, caso você queira acompanhar outras aulas gratuitas. Aqui no canal da Implacável Concursos em que participarei, assim como se você quiser acompanhar eventuais dicas que vez ou outra eu posto lá, inclusive postei uma ontem, hoje na verdade, postei lá no canal lá no meu Instagram, dá uma observada, tá bom? Compartilha com seus amigos, enfim, é um grande prazer estar aqui com vocês no maior preparatório para guardas municipais do país. Eu fico muito feliz em saber que vocês estão buscando a aprovação por um, por um lugar que é ideal, que é a Implacável Concursos, e como eu disse, Caso você esteja fazendo um concurso para a GCM Porto Belo, na descrição desse vídeo você pode ingressar no grupo de WhatsApp e também nós estamos gravando e preparando o curso mais completo para a GCM Porto Belo, tá bom? Venha ser aluno implacável, venha ser aluno aprovado. Vamos juntos, pois juntos nós somos implacáveis. Um forte abraço até a próxima aula. Valeu, pessoal!